Oi, voltei. Tu mutou aqui, filho? Tá me ouvindo aí, ô João? Bora. Não tá ouvindo? Pois eu que sou preconceituoso. É cooperativo, né? Lá. É melhor botar. Vou deixar assim então, né? Paga a luz aqui, filho. Folgado, sai da minha cama, do meu lado. Ele fica ali para esperar eu chegar. Fica me marcando. Né, filho? Vem cá, pai. Vem cá, tá. Vem, cachorro. Vem aqui. SHQG5. Chave do convite multiplataforma. SHQG5. Copiou aí, João? Ah, filho. Manda o teu então. Quer mandar o seu? Entra no seu primeiro. Será que se eu for direto aqui vai?
Liguei. Valeu, pô, claro que valeu. Vou entregar esse aqui que eu vou tentar entrar no teu. Ai, ai. Eita, bateu aonde? Aí foi. Vamos lá tentar entrar no. Volta menu principal, então é só usar LB até terceiro A. Vamos lá. Tentar entrar no teu lá. Bem, se você não conseguiu entrar aqui, dificilmente eu acho que eu devo conseguir entrar aí, mas. Vamos tentar. Apaguei o cache do console. Vamos lá, cooperativo. Acho que agora foi, João.
Tá buscando sessão aqui, mano. Tô calmo. A situação do mapa é salva apenas para o anfitrião da partida cooperativa. Convidados não podem receber recompensas de tarefas e contratos, além de desbloquear novos veículos. Mas o progresso e a situação do mapa não serão aplicados na campanha solo. Ah, tá buscando a sessão aqui, ó. Que não foi não, né? Tá um tempão assim, demora mesmo? Demora assim mesmo? Mas nem tanto, né? Como tá agora. Mas acho que o seu. Vou voltar. Vou tentar de novo. É o mesmo código, né? Lembra aí, 7 e HP 4. É, não foi não. Aleatório encontrar a partida. Até agora nada. Tu me adicionou aí como amigo, porque aqui eu apareço online somente para amigos.
Hoje, jogador desconhecido que tá escrito lá. É só jogador desconhecido. Só tá jogador desconhecido lá. E pelo Xbox também. Também chateado. Agora me diz uma coisa, daqui de Michigan, no Rio Negro, que você aconselha, o mapa que você me aconselha mais fácil para poder eu ir para fazer mais missões? Eu acho que eu já fiz todas as missões desse mapa, que eu acho. Terminar o mapa, é. Fazer isso. Faltam as tarefas? Eu não vi. Tu tá jogando aí no teu? Seus contratos e tarefas. Então, vou ver agora. Aqui. Escolho um qualquer, né? Vou personalizar eles. Personalizar os outros do João.
espartano. Matei. Garagem, né? Pronto. Depósito não tá indo para baixo não. Não tá indo para baixo. Esquema, né? Misto. Não é isso? Aí vende esse aqui de cima. Vender. Vamos vender. Trailer na loja de implementos. Mas o que aqui? Esse é... João, essa aqui é qual que é mesmo? Que eu já esqueci. Essa aqui, né? Quinta. Roda abaixo. É isso? Depósito agora eu não tô conseguindo acessar os outros carros não, tem que vai uma vaga livre. Pegar esse implemento aqui. Ah, mas tá aqui, tá engatado. Vai lá naquela área, matando maior. Aquela área ali? Se vender não tá descendo. Não tá descendo não. Os módulos.
Eu acho que é porque eu tenho que soltar. Eu tenho que soltar. De repente eu tenho que soltar aqui, ó. Já tá em implemento. Vamos ver. Vamos ver se agora vai. Também não vai não. Não tá descendo não. É que tá sem dinheiro, tá escrito ali, sem dinheiro. USB do Xbox. Certo. Quer que eu tire o controle e coloque de novo? É, não tá indo não. Aqui não desce. Deixa eu. Cacilva, tá tudo bugado. Vou ter que reiniciar o jogo. Vou reiniciar então. Já vou fechar o jogo. Abre menu de novo. Configurações. Vai na última opção. Ah, tá descendo. Pular tutorial. Só pra ver uma coisa. Você pulou tutorial. Pula. Pulei. Volta, aí agora pé também não vai não. Abrir aonde? Configurações. Plataforma tá. Fechar o jogo, vou reiniciar. Tá.
Imperativo. Ali embaixo tá aparecendo ali, ó. Y L U Q Z. Aí, voltou. Esse aqui em primeiro lugar, vender. Vender, é isso? Vamos vender esse aqui. Tá preso. Equipamento já adquirido. Vende, né? Vendi. Vendi. Fechar. Dá uma missão aí agora, deixa eu ver aqui. Missão logística. Ah, tem aqui uma porção de coisa pra fazer. Entrega no fazer. Já fez. Não, não sei. Desbloqueado. Tem que fazer essas missões aqui, né? Entrega de competições. Contratos. Desbloqueados. Área de perfuração. Entrega duas vigas de metal. Container perdido, já fez. Onde tá fazendo perdido? Tá aqui, ó. Veículo com guindaste recomendado. Peça de perfuração. Peça. Endereço remoto em vários de novo. Onde eu pego as peças de perfuração? Contêiner perdido. Onde que eu pego?
Ativar container. Ativa container perdido. Ativar. Tá ativado. Então onde que ele fica? Loja de implemento. Já ativei. Melhoria, reparador. Melhoria. Clica onde? Na peça de reposição. Cliquei. Tô clicando, não tá indo. Será que é por causa do carro? Já apertei, ó. Tô apertando A, ó. Não tá indo. Ah, tá aqui, ó. Peça de reposição, ó. Pra entregar no depósito. Tá aqui do lado, ó. Iniciar. Sim. Iniciar. Tá aqui, ó. Tá um. Tá do lado, a peça tá aqui do lado, a peça de reposição tá do lado do depósito. Era pra estar ali do lado. Então tá aqui do lado, ó. Veículo com guindaste que ele tá pedindo. Esse aqui é com guindaste, ali. Era pra estar no meio da... Não, mas eu acho que eu já movimentei. Esse caminhão dá pra pegar lá? Esse caminhão aqui? Acho que eu já levei pra lá já. Qual o caminhão que dá? A quinta roda. A plataforma. Aí eu tenho que ir na garagem, né? Você tem que ir na garagem? Essa aqui? Caçamba. É isso? Só tem que ir pra por aqui. Direita pra esquerda. Thank you.
o tal do Rei do Pedaço. À esquerda, né? Vai no Rei do Pedaço? Pensei que era pra ir aqui nesse Rei do Pedaço aqui, ó. Ah, tá. Isso que era para acontecer, né? Não é o X, não. Chega a âncora. Chega a âncora. Módulo guindaste agora. É porque você está no PC, aqui o controle é diferente. Remover carga, ativar âncora. Modo guindaste. É isso? Para suspender ele, RB.
É isso? Pronto. Alivia a corda, tá aliviada. Engata. Solta a corda, já soltou. Agora recolho. Empilhar a carga com todo o bicho. Pronto. Apertei. Agora. Restaurar guindaste, regatar. Isso. Empilhar a carga agora. Foi, é isso? Aí. Beleza. Subir. Tá aprendendo, tá aprendendo. E agora? Aperto X. Descarregar. Valeu, mano. Obrigadão, mano. Vou tentar fazer mais alguma coisa aqui. Tronco. Ajuda na ilha, madeira. Auxiliou, se quebra. Oh, valeu mesmo. Não faz tronco, não. Nada. Um momento, beleza. Ah, então. Muito difícil. Valeu, mano. Um abraço, obrigado aí.
Thank you.